Olá e sejam bem-vindos ao nosso mais recente formato, HR Pills, uma rubrica semanal em que lhe trazemos as melhores dicas e as melhores práticas para gerir aquela que é a parte mais importante de qualquer empresa: as pessoas. Bem, o verão está à porta e com ele as dores de cabeça do costume: gerir as férias e os pagamentos dos respectivos subsídios. Mas não tem de ser tão complicado assim. No episódio de hoje, venho então esclarecer-lhe tudo acerca do subsídio de férias. Quem tem direito? Quando se recebe, quando se paga, o que diz a legislação, enfim, fique desse lado. Uma das maiores dificuldades de um gestor de recursos humanos é encontrar a melhor forma de acompanhar e de gerir as férias anuais de um funcionário. Com variáveis como folgas, licenças e feriados, uma das maiores dúvidas incide sobre o cálculo do subsídio de férias. E é extremamente importante que tanto os gestores como os colaboradores estejam bem informados quanto aos seus direitos e deveres no que toca à marcação de férias para evitar problemas jurídicos no futuro. Vamos então àquelas que são as maiores dúvidas. Quem tem direito? Têm direito ao subsídio de férias todos aqueles que trabalham por conta de outrem, funcionários públicos e reformados e pensionistas. Os trabalhadores independentes, nesta equação, ficam de fora. Qual é a duração mínima do período de férias? O período de férias tem a duração mínima de 22 dias úteis anuais. O trabalhador poderá renunciar dias extras, mas é mesmo obrigado, por lei, a gozar estes 22 dias. No ano de admissão, o trabalhador tem direito às férias e ao respectivo subsídio? Bem, no ano de admissão, o trabalhador tem direito a 2 dias úteis de férias por cada mês de duração do contrato até um máximo de 20 dias. Mas atenção, que só poderão gozá-los 6 meses após a celebração do contrato. A não ser, claro, que o contrato tenha uma duração inferior a 6 meses. Nesse caso, as férias deverão ser gozadas ainda durante a sua vigência, a não ser que haja um acordo diferente entre as partes. E sim, no ano de admissão tem-se direito ao subsídio de férias, proporcional, claro, aos meses trabalhados. Quanto se recebe? Estão incluídos no subsídio de férias a remuneração base, o trabalho noturno, o trabalho por turnos e a isenção de horário. Ficam de fora as ajudas de custo, os abonos de viagem, o subsídio de alimentação, subsídio de transporte e subsídio de representação. Como e quando é pago? O subsídio de férias pode ser pago de formas diferentes em períodos diferentes. Vamos então às opções. Pode optar pelo pagamento antes do início do período das férias ou proporcionalmente em caso de gozo de férias interpolado. Neste caso, o pagamento é feito conforme as férias do colaborador. É paga uma percentagem no mês anterior, dependendo do número de dias de férias que serão gozados no mês seguinte. Por exemplo, se o colaborador gozar os 22 dias de férias no mês de agosto, então deverá receber 100% do subsídio de férias no mês de julho. Se por outro lado gozar 11 dias de férias no mês de agosto mais 11 dias de férias no mês de setembro, por exemplo, então deverá receber 50% do subsídio de férias no mês de julho e os restantes 50% no mês de agosto. Se acordado entre ambas as partes, o pagamento do subsídio de férias poderá ser feito também num determinado mês do ano. Na função pública, por exemplo, é pago no mês de junho e, no caso, os reformados recebem sempre no mês de julho. O pagamento poderá ser feito ainda em duodécimos, se acordado entre ambas as partes. Neste caso, o subsídio de férias poderá ser pago em transações distribuídas ao longo do ano, na íntegra ou em metade. Se pago na íntegra, o colaborador deverá receber então 1/12 do valor total do subsídio todos os meses. Se pago em metade, deverá receber então 1/24 do valor total do subsídio todos os meses e os restantes 50% nos meses anteriores ao gozo das férias. Outras dúvidas comuns. Em caso de baixa médica, não se perde nem o direito às férias, nem o direito ao subsídio de férias. Quem trabalha em part-time tem direito, na mesma, aos 22 dias úteis de férias e ao respectivo subsídio, claro, proporcional ao seu salário. E sim, o subsídio de férias está sujeito a IRS e a descontos para a Segurança Social. Espero que tenham gostado das nossas dicas e, acima de tudo, espero que este vídeo tenha sido esclarecedor. Já sabe, partilhe connosco a sua opinião nos comentários abaixo e, se ainda não o fez, subscreva o canal para não perder as novidades e novos conteúdos da Factorial. Obrigado e até ao próximo episódio.